Fiquei com um biquinho ali. Eita, ficou meio parado. Ótimo, acho que deve ter voltado. Beleza, agora voltou aqui, que travou tudo aqui, mas já voltou. Boa noite, meninos. Good evening. Sejam bem-vindos à aula de hoje, tá ok? Bom, meninos, não sei se vocês conseguiram ver o vídeo de que eu coloquei ontem, né? Para vocês me falarem hoje. Deixa eu ligar aqui, deixa eu pegar aqui. Beleza. Quem viu pode. Hoje estou com poucas pessoas, né? Hoje eu estou só com 7. Hoje o pessoal está com preguiça da aula. Beleza. Quem quiser ligar o microfone aí já para poder falar o que que você entendeu do vídeo. A Denise ligou o microfone. Você vai ser a primeira, Dê? Vou. Pode escutar? Fala, o que você entendeu do vídeo? Olá, boa noite a todos. Agora eu vou mostrar para vocês alguns vegetais, frutas e pães. Primeiro, eu vou mostrar um pão. Aí eu não soube o que, que era. Você falou alguma coisa do pão. Esse pão, o tipo, né? Bolo. Sim, e o vendo. Pode. O croissant. Nós temos frutas, uma maçã vermelha, laranja, temos banana. Vocês podem ver que isso tudo é muito colorido. Nós temos dois vegetais, tomate e alface. Nós temos ovos vindos das galinhas. Nós temos várias frutas, vegetais e pães. O que é a loró? É igual a muitos. Agora nós temos aqui uma laranja doce e um limão azedo. Por enquanto é isso. Boa noite a todos. Beleza! Excelente, maravilha. Eu não soube esse negócio do pão, Doni. Você falou o negócio, o primeiro pão. Eu falei alguma coisa do pão, né? Nós temos vegetais, que é frutas tipo e pães. Pão de forma. Ah, tá. Eu falei que ele era só um pão. Eu não defini o que, que ele era. Eu só falei que ele era. I will show you some breads. This is a bread, ok? This is a cake. É que eu estava falando. Kind of croissant. Ok. O outro eu falei que era um bolo. Sim. E o tipo de croissant. E o outro um croissant. Se eu ficar de cabeça baixa aqui, eu não vejo quem está entrando. Deixa eu só pegar o meu microfone ali, o meu fone, gente. Só um instantinho, pera aí. Fica melhor para eu escutar vocês. Ok, escutando, gente. Vamos lá, o próximo aí quiser ligar o microfone para falar o que entendeu do vídeo, pode ligar. Eu também, posso falar? Fernanda, pode falar, a Fernanda? Fernanda, posso falar? Fale, Fernanda, o que você entendeu do vídeo? Eu também entendi que você estava apresentando ali as verduras, estava apresentando os legumes, estava apresentando os pães, falando desse colorido, né? Falando pegando o discurso que a Jussara, né, o que ela havia falado ali, e também em relação, na hora que você mostra, em relação do limão muito azedo e essa laranja super doce, né, adocicada. Isso. E aí, aí você frisa em relação desse colorido, dessa cor. E boa noite, passar bem. Perfeito, perfeito, Fernanda. Oh, legal. Vamos lá, o próximo, gente, quem? Yolanda, fale. Yolanda, se ligou aqui o microfone. Aí depois a Lucilene. Vai, Yolanda.
Tá, eu também vou resumir. Primeiro, você Resumo. cumprimentou, falou que ia mostrar alguns vegetais, frutas, pães, bolo, croissant. Tinha todas as cores, muitos vegetais, citou tomate, alface, muitas frutas, banana, maçã e laranja. Falou que a laranja é doce, o limão azedo, e que tinha ovos também. E pronto. E despediu. Beleza, falou bem, bem resumido mesmo, mas falou o essencial. Legal, Yolanda. Lu, pode ligar o seu microfone, Lucilene. Pronto, vai lá, meninas. Fala Oi, comigo. Johnny. Boa noite a todos. Boa Dani, noite. eu acho que não fugiu muito do que os meninos falaram. Eu tive uma dificuldade, eu voltei várias vezes para entender o que você estava falando. Você disse que eu tive dificuldade nessa frase, por exemplo. Acho que é now you show you some vegetables. O princípio. Eu não estava entendendo que palavra que era essa, Dani. Eu então. Show. Show you. Isso. Lembra que eu falei do show? Show, quando um artista vai apresentar, é um show, ele vai dar um show. Quando o artista vai dar um show, ele vai mostrar, ele vai apresentar. Então, I will show you. Eu vou apresentar para vocês, eu vou mostrar para vocês. Eu não falo assim, I will show for you. Eu não falo, I will show to you. Eu falo, I will show you. Parece um molho shoyu, né? Exatamente, Doni. Eu não entendi. Então E tá, parece, não apareceu um molho shoyu no meio, né? então que vai apresentar alguns vegetais, frutas e pães, né? Primeiro, né? Você apresentou que isso é um pão. Ah, tem um bread, né? Isso, Pizza. bread. Bread é isso. E antes do croissant, eu também não entendi a palavra, dona. This is a. O que Essa eu que é acho a que palavra? ela apareceu um pouco para vocês, né? This is a kind of croissant. Esse é um tipo de croissant, a kind. Eu não entendi essa palavra. Kind, ele apareceu poucas vezes já, né? It's a kind of croissant. É um tipo de croissant, né? It's a type of croissant. É um tipo de croissant, o que eu mostrei. Aí, seguindo, né? Nós temos frutas aqui, nós temos maçãs, e ela é vermelha, que você falou a cor da maçã, né? Que nós temos Isso. laranjas também, aqui nós temos bananas, né? E que a gente podia ver, né? You can Que see, né? era muito, tudo muito Tudo muito colorido, colorido, né? Isso. Aqui, e que E tinha tinha dois dois vegetais. vegetais. Fala um pouquinho, A ideia era que a gente tinha tomate e nós temos alface verde. Isso. Aqui, gente, nós temos tomato, né? Tomate, Tomato. né? We have greens. O greens significa que nós temos verduras. A verduras em inglês, a gente fala greens, que é verde, né? Então, aí eu falei, de greens nós temos o alface, Ah, letice. isso. Ok, let's go, go on. Bom, aqui nós temos ovos, eles vêm da galinha. E não é a galinha que fez isso, né? E então aqui. Então, eu já disse que é tudo colorido, Tudo, tudo. né? Então, eu já disse que é tudo colorido. Nós temos muitas Nós temos frutas. muitas frutas, muitos vegetais e muitos pães. E eu quero que vocês me digam o O que que é é muito, muito? né? Ah, yes. Esse nós Essa concordamos. frase How nós. much equals very Very much. much. Isso que very much é muito, né? Nós ficamos Tá, nessa isso, era frase. muito. Equals. A gente vem. Equals. Vocês não conheciam. Acho que na hora que eu estava gravando, ela veio, né? E eu falei, essa palavra não tá para os meninos, mas depois eu coloco. Equals. Similar. Igual. Igual. Eu Equals, você tentei pode falar. adivinhar, Dani. Equals. Equals. Né? It's almost equals. Almost é quase. O almost já apareceu algumas vezes, né? Como apareceu poucas Isso. vezes, possivelmente vocês não iam lembrar. It's almost equals a lot of and very much.
né? Lá, a lot of é quase igual o very much. Lembra? Que very much são muitos e a lot of é um monte. Isso. Então, agora nós temos aqui, nós podemos, laranja doce, e limão azedo. E o limão é azedo. Laranja é doce e o limão é muito azedo. Uhum. Então, eu penso que está tudo ok. E boa noite para todos. Ok, no final, for a while, acho que eu falei isso, for você quase falou, Lucileia. For a while, por enquanto. Por enquanto, eu fiquei na dúvida. Uh-huh. For a while, that is it. Por enquanto, é isso. Isso. Para finalizar. Perfect, perfect. Let me see, deixa eu ver. Deixa eu te fazer uma pergunta. Ô, Doni. Fale, Fernanda. Quando você ali está com os ovos, aí você fala mad, and você fala mad. Made, made. Você está apresentando os ovos, aí você põe mad. Quando eu apresento os ovos, fala we have here eggs, it is from chicken. Chicken made this. A galinha que fez isso. It's made, don't make. Ela fez. Então, ok. Okay? Made e make, que é diferente. Okay. Perfect, perfect. Deixa eu ver. Jussara, vai lá, Jussara. Oi, Doni. Aqui, na verdade, eu fui junto com o Jussiara, que teve umas partes que nós não entendemos, não. E a Ju tá com dificuldade de entrar, tá lá tentando. Eu tô vendo aqui, ela quase que entrou aqui agora, mas não conseguiu. Ô, Doni, foi algumas coisinhas que ficaram diferentes das meninas, mas aí você já explicou, né? Uhum. Eu falei, entendi, olá, boa noite a todos. Vou mostrar para vocês vegetais, frutas e pães. Aí, não sei o que você falou do pão de forma. Aí falou assim que era pão, bolo e um croissant. Isso é uma fruta, uma maçã vermelha, laranjas e bananas. Tudo é muito colorido. Dois vegetais, um tomate... A verdura eu não entendi o que, que era, eu vi o que, que era, mas não sabia o que, que você estava falando. Eu só entendi o tomate. Aí esse meiado aí eu também não entendi, depois eu vi que você falou tem ovos de galinha. Uhum. Nos perguntou o que, que é muito, né? O que, que é muito? Aí depois eu não entendi, você explicou agora. A laranja é adocicada, o limão é muito azedo. É só isso. Perfeito, Jussara, perfeito. A Jussiara não está conseguindo entrar aqui, tadinha. Ela já entrou umas 3 vezes e saiu. Ela falou assim que a internet está ruim. Pois é. Então, deixa eu ler para vocês assim. Aqui o que eu falei. Vamos ver se vocês conseguem acompanhar e vamos desvendar. Hello, ok. Good evening, que eu gravei à noite, né? Foi no domingo à noite. Good evening, everyone. Everyone é para todo mundo. Boa noite a todos. Good evening, everyone. Boa noite a todos. Now, I will show you some vegetables, fruits and breads. Então, I will show you some vegetables, fruits and breads. Eu vou mostrar para vocês alguns vegetais, frutas e pães. First, I will show you some breads. Primeiro, eu vou mostrar para vocês alguns pães. This is a bread. Esse é um pão. Mostrei o pão. This is a cake. Né? Esse é um bolo. This is a kind of croissant. Esse é um tipo de croissant. We have fruits here. Nós temos frutas aqui. We have apple. This is red. Nós temos maçã. Ela é vermelha. We have orange. We have orange. We have bananas. Ok. Né? Essa aí ficou fácil. We can see it all is colorful. We can see it all is colorful. Nós podemos ver que elas são todas coloridas. Tá? Here we have two vegetables. Vegetables, né? Tomato,
né? We have more vegetables here. We have greens. Eu falei que eu mudei, né? Nós tínhamos vegetais, nós temos green. We have greens, né? Nós temos verduras. Larice, e mostrei o alface. Larice, o alface. Tomato and larice, tomate e alface. We have here eggs. Nós temos aqui ovos. We have here eggs. It's from chicken. Ele é da galinha, ele veio da galinha. Chicken made this. A galinha que fez isso, né? Made, don't make. Porque ela fez, foi no, tá no passado, né? I already said it is colorful. Eu já disse que isso é colorido. We have a lot of fruits. We have a lot of vegetables. And a lot of breads. I want you say for me, what is a lot of? It is almost equals very much. So we have here sweet orange. It can be sweet. Ela pode ser doce, né? We have here lemon. It can be sour. Né? Nós temos limão. Ele pode estar azedo. Ele pode ser azedo. Lemon sour and orange sweet. Limão é azedo e a laranja é doce. I think it's okay. Eu acho que está ok. All right. All right é fácil, né? For a while, por enquanto, that's it. Por enquanto, é isso. Alexandra, boa noite. Boa noite, Doni. Eu fiquei vigiando a hora e perdi. Normal. Você pegou aqui no meio do caminho aqui, mas você chegou a ver lá o texto? Vi, sim. E nessas, o que você falou aí foi a... Eu peguei o final realmente que eu tive dúvida. Pegou o final. Isso. Então vamos lá. Então, esse final aí que você falou... For you, I, you, que é por enquanto, eu não sei, eu tô assim, gente, o que é isso? Por enquanto é isso. For a while. O all right, pode ser, está certo, pode ser ok também, né? Porque você ok, tá melhor, isso, né? Isso, perfeito. Teve uma outra coisa, Doni, que eu achei que eu não tinha... Se quando você falou do... Cadê onde que eu notei aqui? Foi lá no croissant, você falou assim, uhum. É cane croissant. Cane, você falou, tipo, cake. Pra mim é cane, croissant. É o que cake. Ó, ali eu falei, first, I will show you, primeiro eu vou mostrar pra você. Lembra que show é uma apresentação, é mostrar, que eu já falei? Né? I will show you. Eu vou mostrar para você. A gente não fala I will show to you. I will show for you. Você pode falar I will show you. Né? Eu até brinquei com as meninas que elas acharam que ia aparecer um molho shoyu no meio, né? Mas não tinha molho shoyu, não. I will show you. Né? Eu vou mostrar para você. Então, I will show you some breads. Né? This is a bread. Ok? This is a cake. Esse é um bolo. E this is a kind of croissant. Esse é um tipo, a kind. Ah, tá. Uhum. Sei que eu fiquei... Entendi. Vai, vamos lá, pode continuar. Desculpa. Pode ir lá, Alessandra. Continue. Aí foi esses aí. Agora eu vi aí quando você falou assim, porque quando você falou, ah, o Will Show, eu na verdade, eu coloquei assim. Primeiro eu vou falar, né? E, na verdade, não, eu vou mostrar para você. Isso, perfeito. E no final, depois, quando você falou da galinha, né? Que ela fez, né? Os ovos é que fez. Não foi, não eu faço. Ela foi feita. All right? Aí, depois disso, você colocou, how I red color fui. Um negócio assim. Ah, tá. It's all is colorful. Isso. It's all is colorful. Isso tudo é colorido. Ah, tá. Eu entendi que eu falei assim, tudo tem muita cor. Isso, perfeito.
colorido, muita cor. E depois, quando, eu já peguei até essa parte, quando você fala assim, I want for me, what, aí quando você tem um almoço, eu misturei a que você falou de color, very, very, very much. Uhum. Você colocou... Vamos desvendar essa parte aí, que as meninas também ficaram em dúvida. I want you say for me. I want you say for me. Eu quero que vocês falem para mim. Né? What is a lot of? Né? What is a lot of? O que é a lot of? Né? Ah, tá. Aí eu falei, it is almost equals very much. It is almost. Isso é quase. Equals. Igual. It almost equals. Isso é quase igual. Very much, porque very much é muito e a lot of é um monte de. Um monte de, ou então muito também, né? Ah, então foi por isso. Aí você quis igualar as duas palavras, os dois termos, isso, né? Isso, exatamente. Os dois, você pode usar os dois. Eu já não entendi. Será que é cor variada? Aí eu ia no chutômetro, assim. Uhum. E o limão, eu não, como você falou, assim, ah, pode ser, não. Eu já entendi que era doce. E o aspecto que você fazia, ele é azedo, desculpa, o limão azedo. E aí, no final, eu até coloquei aquela laranja docinha, que você fez uma cara que ela estava muito doce. Isso, perfeito. A cara era docinha, então foi assim. Uhum. Então, ótimo. Beleza, é isso? O seu? Aí vocês, porque você iniciou good evening, né? E terminou good night. Yes! Perfeito, foi uma boa observação. Quando a gente iniciou, a gente iniciou com good evening, eu finalizei com você good fala night. Isso. Quando a gente chega, é good evening. Quando a gente sai, assim, depois é good night. Eu achei, foi... Mas no contexto geral, deu para entender, né? Assim, eu acho. Ótimo, perfeito. Dessa todos vocês... excelente. Perfeito. Gente, vocês puderam perceber o seguinte. Todos vocês se centralizaram e conseguiram pegar a mensagem. Para iniciante, tá ótimo! Tá legal que vocês estão querendo, estão entendendo tudo. Doni, mas você fazia caras e bocas e mostravam. Quando você vai conversar com as pessoas, foi o que eu já falei na última aula, né? Vocês vão estar vendo o assunto, vocês vão estar vendo a pessoa fazendo caras e bocas também. Isso facilita a comunicação, ok? Então dá para você ajudar, deduzir, ajudar você a se comunicar. Comunicação é isso. A gente se comunica com palavras, com gestos, com expressões faciais. Né? E no inglês não é diferente. Né? Vocês perceberam que eu fiz questão de fazer umas caras e bocas ali. Você quer me falar alguma coisa, Alessandra? É, uma coisa que eu achei interessante, por exemplo, assim, que para mim foi muito bom, foi igual quando as meninas na aula passada, na sexta-feira, elas falaram que elas fizeram tudo em inglês e depois traduziram. Quer dizer, as que eu tive dúvida, eu escrevi, posso ter escrito errado, mas eu escrevi no inglês, entendeu? Uhum. Porque eu falei assim, não, mas eu sabia que era aquela palavra, igual do coração, né? Quem que você falou, do all. Então, assim, pelo menos eu tive noção que tinha aquela palavra que eu não identifiquei especificamente, mas no geral eu tinha, né? Igual essa que essa frase ficou diferente, que você queria comparar os dois. Quer dizer, saiu mais ou menos do contexto da conversa dos legumes, né? Se você perfeito. Queria só chamar uma atenção, mas eu... Dani. Eu atinei para isso. Oi, Lu, fale também. É só complementando a fala da Alessandra, que deu para perceber que nós tivemos assim, dificuldade quase nos mesmos pontos. Você apontou aí dessas dificuldades, foram os mesmos nós, Alessandra. Que a gente está no nível... Bacaninha. Eu percebi que você, a dificuldade que vocês tiveram aí são nas palavras que apareceram poucas vezes. Não foi? Foi nas que apareceram poucas vezes. Então, isso gera um pouco de dificuldade, mas agora ela reapareceu e volta na memória de vocês. Né? Super de boa, super tranquilo. É normal a gente ficar perdido no início. Vocês agora estão começando a familiarizar, ver eu falando mais inglês, esse negócio todo, tudo tal. Ok? Nós estamos avançando, podem ficar tranquilo. That is normal. Isso é normal, ok? E não esquentem a cabeça. Não esquentem a cabeça.
Vocês estão pegando o central da coisa e as palavras elas vão voltando, né? E vocês vão se familiarizando. Perfeito, perfeito, perfeito. É, vocês têm mais alguma outra dúvida, gente? Alguém quer colocar, fazer um falar alguma coisa de importante? As aulas serão a partir dessa semana, segunda, quarta e sexta? Isso, Yolanda, segunda, quarta e sexta. Perfeito, perfeito. Ah, eu estou vendo aqui, gente, colocaram aqui, um dos alunos colocou aqui por escrito, falou, Doni, envia para nós hoje a conta e o seu CPF por depósito. Ah, beleza, tranquilo. Gente, um dos alunos pediu para enviar o número da conta, o CPF, para fazer o depósito do R$ 90. Eu vou colocar lá no grupo, tá ok? O número os dados da conta e do CPF para você fazer o depósito do R$ 90 da aula, tá ok? Beleza, tranquilo. Beleza, Yolanda. Semana que vem, os textos serão em inglês, que a gente tem que falar. Isso, criança linda, fofucha. Essa semana, segunda, quarta e sexta, vocês vão poder me explanar em português. Mas a partir da semana que vem, ouçam e repitam alto as palavras do texto, tá? Vocês vão me falar com as mesmas palavras que eu falei, pode falar com as mesmas palavras, ainda que vocês escrevam, tá? Eu quero que vocês tentem falar em inglês. Pelo menos tentar. Gente, não se preocupem em falar direito. Não se preocupem em, eu tô errando, eu vou errar. Vocês estão aqui é para isso. No princípio, é para errar mesmo, errar e a corrigir. É que nem a gente fala, a gente aprende com os erros. Isso é natural, ok? Adoro. Fiquem tranquilos. Mas fala, Lê. Quando a gente fala, por exemplo, que eu não entendi, é no understand ou só understand? I don't understand. Eu não estou... você pode falar. I don't understand. Não estou entendendo. Não estou understanding. Understand. Não estou entendendo. E I don't understood. Eu não entendi. Understood. Né? E understanding. Entendendo. Ah, tá. Agora uma coisa. Esse texto, por exemplo, você vai mandar ele... As palavras, pelo menos a gente saber que palavra que é, como que escreve, ou depois você só vai colocar essas, por exemplo, esse tipo de croissant. Eu posso procurar, né? Uhum. Acho que é melhor, não, não precisa não. Porque a gente essa primeira fase, vocês estão afiando os ouvidos de vocês. Afiando o ouvido, entendendo e para repetir. O que, que eu tô querendo forçar vocês a fazerem? Ouvir e repetir. Ouvir e repetir. Então, o que vocês entenderam, repitam com a mesma palavra em inglês. Dona, eu entendi que é isso. Essa frase aqui, vamos supor. Se eu falar, the orange is sweet. Você fala, aí vocês podem falar, vamos supor, Dona, a única frase que eu entendi, the orange is sweet. Ok. A laranja é doce? Perfeito. Você já entendeu. The orange is sweet. A laranja é doce. And the lemon is sour. E o limão é azedo. Eu entendi isso. Perfeito. Pode repetir com a mesma palavra que vocês ouvirem, você pode repetir. Tá ok? Ah. Os que vocês forem entendendo. Vão ser sempre palavras que vocês já conhecem, ou então já apareceu. E eu percebi uma coisa. Eu vou ter que tomar cuidado para não colocar coisa muito longa. Vou ver se eu consigo colocar coisa de um minuto. Porque o último texto foi 3 minutos. Foi 3 minutos e esse foi 3 minutos. Semana passada foi menor. O de sexta-feira foi menor, não foi, não? Ele foi do mesmo número, mesmo tamanho, 3 minutos, mas eu repeti as frases várias vezes. Eu repeti várias vezes. A conversa só foi aquilo, só foi o fogão ali. O hambúrguer, o fogão, o arroz e o feijão. Eu vou fazer uma coisa mais sucinta, menor, tá? Para vocês conseguirem repetir. Ok? Tranquilo. Então, gente, eu acho que é tranquilo. Ó. Eu vou fechar essa sala, porque eu não sei se deu pau no meu computador, não sei o que foi aqui. O diálogo, eu não sei para onde que ele foi parar. Eu procurei ele aqui, que eu digitei ele em 2 minutos. Vai demorar um intervalo de 5 minutos para colocar a aula lá. É o tempo de eu digitar rapidinho aqui. Tá? Quem quiser tomar uma água, ir no banheiro, vai. Em 5 minutinhos, eu já estou retornando com o diálogo. Tá ok?